aiutare. Deniyor. Mi piace un negozio nuovo, mi piace. Chi è schiamato? È chimia. Tem que ter coragem, viu? Porque esse aqui é meu amigo. Mas Deus. Deus está comigo. Deus está comigo e sempre comigo. Ele nunca vai desistir de mim. Tá, agora eu vou levar lá no parque. Mostra bem aqui pra nós ver. Aí, galera, não façam isso, tá bom? Não façam isso, pegar uma cobra na mão, hein? Porque é muito perigoso. Então tá aí, mais um videozinho pro canal do Prado Louco aí, galerinha. Olha, primeira cobra que eu tô pegando, viu? Nunca peguei. Né, coisinha fofinha, velha? Chutada.